Fala pessoal, hoje eu trago aqui para vocês esse pequeno campeão. Sério, esse aqui é um dos melhores iPhones que você pode comprar no dia de hoje. Esse aqui é o iPhone 13 mini e nessa cor aqui, sendo bem sincero, é a mais bonita de todas já lançado pela Apple. Esse vermelho aqui do iPhone 13, sinceramente, é deslumbrante. Eu sempre fui muito fã desses iPhones pequenos, do iPhone SE, do iPhone 12 mini, do iPhone 13 mini. Inclusive, já usei bastante iPhone 13 mini. Acho que já tive pelo menos uns 3 iPhone 13 mini. E cara, eu inclusive estou gravando com um aqui e acabei comprando esse aqui no Facebook por um preço, sério, maravilhoso. O preço que eu paguei nele, geralmente você compraria um iPhone 12. Mas você pode comparar, ah, o iPhone 12 tem um tamanho maior, bateria melhor e tal, mas aqui é um iPhone 13 mini de 256 GB. Estava eu lá no Facebook analisando alguns produtos quando eu me deparo com esse post aqui. Como vocês podem ver, um iPhone 13 mini por R$ 2.450. Logo entrei em contato já perguntando qual era o menor valor, se conseguia fazer o menor valor, até porque era um iPhone 13 mini, 256 GB, e a salda da bateria estava em 83. O valor ok, né? E o preço também estava bacana. Então ele falou que faria R$ 2.300. Logo não contei conversa, nem chorei mais preço e já fui perguntando se tinha caixa, nota e tal. Como esse modelo aqui é canadense, ele não tinha mais nota fiscal. Na verdade, acho que ele nem trouxe com nota fiscal, mas ele tinha caixa do aparelho e cabo, então estava tranquilo. O óbvio é eu chegar e testar o aparelho para ver se realmente tá tudo ok. Então marquei com ele de avaliar o aparelho, de ver se estava tudo certinho. Ao chegar aqui, constatei que tem algumas marquinhas de uso, como vocês podem ver, tem um detalhezinho aqui nessa quina, e uma marquinha besta na parte de cima da lente da câmera, que geralmente é algo que danifica muito fácil, porque sempre está muito exposto e a lente da câmera, como vocês podem ver, é um pouco saltada. E cara, esse daqui é um dos melhores aparelhos que você pode comprar. Se você gosta de aparelho compacto, porque, mano, olha isso. Cabe na palma da sua mão. Você consegue usar todo o aparelho com uma mão só. E sendo bem sincero, é o melhor iPhone que você consegue comprar na faixa dos R$ 2.300. 256 GB. Bateria tá ok. 83 tá legal. Geralmente eu recomendo acima de 85 quando é um aparelho mínimo. Mas, cara, pelo preço, valeu super a pena. Suas câmeras gravam em 4K, tanto na traseira quanto na frontal, que é algo bacana para mim trabalhar com vídeo, vai ser legal. Eu estou pensando realmente em ficar com ele para o meu uso, para o dia a dia, para gravar meus vídeos aqui para o canal. E cara, querendo ou não, tem um armazenamento bacana, 256 GB, um aparelho compacto. A bateria, isso, aquilo, bateria pode ser que deixe a desejar dependendo do seu uso. Geralmente o costume que eu tenho com esse modelo aqui, ele dura bem, dura ali suas 4 horas de tela, 4 horas e meia. Que é algo para mim que está ótimo. Eu sempre ando com a Power Bank, que é um ponto positivo, que acaba dando aí mais ou menos 4 cargas num carinha desse. Então eu praticamente não fico na tomada, que é um ponto positivo por conta disso. Você tem um aparelho que tem um consumo até razoável para o tamanho da bateria dele e que te entrega uma longevidade para o dia a dia bacana. Então, sendo bem sincero para vocês, essa aqui foi uma das melhores compras que eu fiz já nesse ano de 2024, iniciando aí o ano 2024. Óbvio que eu já fiz algumas compras bem interessantes, como foi o meu iPad Pro de terceira geração. Não sei se saiu o vídeo dele já, mas enfim, se não saiu, depois vocês vão ver aí o vídeo do iPad Pro de terceira geração com chip M1, que eu paguei um valor muito bom para ele. E eu digo para vocês, para aparelho compacto, para quem gosta de aparelho discreto, potente, que suas câmeras são excelentes, desempenho é show, bateria ok, mano, é o iPhone 13 mini. Eu sinto muito porque a Apple parou de fabricar aparelhos desse tamanho. Se tivesse um 15 mini com aquele Note, eu acho que ficaria bacana. Também um 14 mini, né? Mas infelizmente ela substituiu a linha mini para a linha Plus. Algumas pessoas acham bacana, mas sério, eu gosto de aparelhos com essa proposta. E se você conseguir encontrar esse carinha na casa dos R$ 2.500, pode ter certeza que vai ser um achado maravilhoso. É óbvio que você tem que ter o cuidado de comprar um aparelho com caixa, nota fiscal, aquelas coisas todas, para ter uma procedência do aparelho, para você não comprar um aparelho roubado, ou até mesmo um aparelho que venha com defeito. Então, geralmente, eu indico que você teste tudo direitinho. Eu vou passar aqui um macetezinho rapidão para vocês pegarem. Geralmente, como esses aparelhos não têm biometria, tem que testar o Face ID, ver se está funcionando. Era o meu caso aqui, o cara já me entregou ele zerado, então eu pedi, ó, espera um pouquinho que eu vou testar ele aqui para ver se tá tudo ok, conforme você falou. Então, verifiquei se a bateria estava conforme ele falou, a saúde, testei o chip, fiz ligação para ver se os microfones estavam bacana, testei os alto-falantes para ver se não tinha nenhum chiado.
Também verifiquei o Face ID, logo de início eu já cadastrei, né? Fui testar as câmeras para ver se não tinha nenhum artefato na tela, sei lá, enfim. Ver se também não tinha nenhuma mancha na lente, enfim, se não estava tremendo. Aquelas coisas todas que é preciso a gente testar. Nas duas, na verdade nas três, né? Porque eu tenho duas lentes aqui e uma na frontal. E também verificar a tela por completo, porque às vezes tem um pontinho preto aqui, outro acolá, e você não viu. Então é bom você ter cuidado, porque isso aqui é uma tela LED e uma tela cara. Você não vai conseguir trocar uma tela dessa original pagando pouco. Então tem que ter todo esse cuidado na hora de você comprar um aparelho usado. No mais, testou tudo direitinho, viu o carregador para ver se está carregando também, que às vezes está com defeito, mau contato aqui. É bom você testar também, certo? No mais, é basicamente esse o teste que eu faço sempre que eu vou comprar um aparelho usado, tanto para Android quanto para iOS. iOS tem seus detalhes, né? Face ID, aquela coisa toda, verificar se o e-mail não está bloqueado na hora que você zerar, né? Sempre zere o aparelho, caso ele já traga ali sem iCloud, mas na tela principal. Então eu sempre vou lá, em geral, boto para redefinir novamente, que às vezes pode pedir um iCloud de alguém. Então tem que ter muito cuidado na hora de comprar iPhone. Mas fazendo esse teste direitinho, não tem erro. Mas é esse, pessoal. O vídeo era esse, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo todo mundo. No mais, até mais, pessoal. Tchau!